O Ministério Público Federal denunciou um jornalista na Paraíba por comentários transfóbicos nas redes sociais. Pedro Cangussu. Segundo a acusação, em abril de 2021, o jornalista fez comentários preconceituosos em uma rede social sobre o assassinato de uma mulher trans. Ele escreveu: Ou você nasce mulher ou homem. Para o Ministério Público Federal, a liberdade de expressão garantida pela Constituição de 88 não é ilimitada e nem permite que o discurso de ódio propague violência e intolerância contra grupos minoritários na sociedade. De acordo com o MPF, as palavras do jornalista revelam desprezo pela vida e pela dignidade humana. E o réu cometeu os crimes de racismo e preconceito transomofóbico nos meios de comunicação social. A pena para este crime é de 2 a 5 anos de prisão e pagamento dos danos sociais causados a toda a coletividade. Segundo o dossiê Assassinatos e Violências contra Travestis e Transexuais Brasileiras, da Associação Nacional de Travestis e Transexuais, por 14 anos consecutivos, o Brasil é o país com maior número de assassinatos de pessoas LGBTQIAP+ no mundo.